Hello, baby! Tudo bom contigo? Tudo bom comigo? Bom, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Bom, meus amores, antes de começar o vídeo, eu queria estar pedindo para vocês seguirem o Instagram lá do canal, que se chama Heidanline Baby V. Galera, vamos bater nossa meta de 60 seguidores logo, tá? Eu não sei o que aconteceu, que agora que eu vi que baixou meus seguidores, né? Mas eu sei que vocês conseguem bater nossa meta de 60 seguidores. Eu tô disponibilizando meninas lá, eu tô disponibilizando meninas para capas, para as banners. Então vamos lá, gente, meninas mais procuradas. E se você quiser pegar essas meninas bonitinhas, comente PG, porque eu vou estar sabendo que você pegou e pra ninguém te imitar também, tá bom? Amores, desculpa, gente, que hoje eu não gravei muito vídeo, né? Eu não gravei vídeo e tudo mais. Mas tudo bem, gente. E eu vou tentar ficar mais ativa daqui também no Instagram, tá bom? Então segue lá. E aí, gente, tudo bom com vocês? Já falei isso, né? Mas tudo bem. Bom, no vídeo de hoje eu vou personalizar meu celular no tema Halloween sem pausar e sem falar a palavra gente e antes do tempo acabar. Eu não sei se eu vou conseguir porque vai ter um tempo, né, no meio dessa personalização, eu vou ter um tempo para personalizar meu celular e eu não vou poder pausar, só que uma hora eu vou ter que pausar, gente, porque é privacidade, entendeu? Tipo, quando eu for colocar o wallpaper, né, vou ter que colocar porque vai aparecer minha galeria, entendeu? Aí eu vou ter que pausar. Uma hora sim, eu vou ter que pausar, gente, entendeu? Então, meus amores, sério, eu não sei se eu consegui falar, tipo, tentar dessas coisas aí. Então já vai deixando seu like, vai ser muito difícil pra mim. Deixe seu like, se inscreve no canal, aperta o sininho de todas as notificações, tá? E é isso, galera. Gente, eu tentei gravar esse vídeo mais de 1000 vezes. E é por isso que eu tô gravando nessa hora, que é 00:24 já. Mas tudo bem, porque eu fui gravar, assim, 9 horas da noite, assim. Por aí, gente, eu tava tentando, minha bateria tava muito baixa, entendeu? Aí, tipo, eu tava tentando gravar esse vídeo mais de 1000 vezes, apagava, excluía o vídeo, que não dava certo. Então, aí eu falei, não, vou deixar meu celular carregar pra depois de madrugada eu gravar o vídeo, o conteúdo pra vocês. Vamos pro vídeo, né, logo. Bom, meus amores, antes de começar o vídeo, eu quero estar dedicando pra vocês que esse conteúdo nunca foi visto aqui no meu canal. Nunca foi visto em um canal nenhum, tá bom? Porque eu pesquisei aqui no YouTube só pra mostrar que nunca foi visto mesmo. Personalizando meu celular no tema Halloween antes do tempo acabar. E sem pausar e sem falar palavra, sem falar gente, né? Então, gente, tipo, esse conteúdo nunca foi visto mesmo, entendeu, gente? Esse conteúdo aqui da Ria Aurora só foi quase, né? O quase que ela fez, só que não foi sem pausar. Então, gente, se você quiser fazer esse tipo de conteúdo de vídeo, dá os créditos para mim, porque ninguém fez ainda, tá? Personalizando o celular no tema Halloween sem falar. Antes do tempo acabar e sem falar a palavra gente antes e sem pausar. Então vamos pro vídeo, né, meus amores? Mas, gente, eu vou estar colocando aqui. Acho que eu vou colocar 5 minutos, né, pra mim. Pra dar mais de vontade. Aqui, gente, foi. Vamos lá. Eu não posso falar a palavra, né? Eu vou estar colocando aqui. Vou estar pesquisando aqui o wallpaper. iPhone wallpaper Halloween. Gente, olha isso, que lindo, né? Cara, eu tô falando a palavra, né? E eu nem tô percebendo, mas tudo bem. Ai, é muito difícil. Calma, gente. Ai, calma. Ai, gente. Jesus amado, né, galera? É muito difícil, cara. Muito mesmo. Sem falar essa palavra, né? E querendo pausar.
E antes do tempo acabar, meu tempo aqui, ó, tá rolando. Calma. Gente, eu tenho que falar, calma aí que eu vou estar pesquisando um negócio aqui. Gente, eu sabia, tá? Meu Deus, eu tô falando a palavra. Galera, eu já sabia, tinha o wallpaper já aqui na minha galeria. Então, eu vou estar personalizando. Então, vamos lá, né? Então, bora lá, né, galera? Eu tô fazendo bem desorganizado, né? Uma parte sim, uma parte sim, uma parte não. Tá, eu tô colocando essa parte aqui na tela inicial, né? Ai, que bonito, gente. Vai tá lindo, tá lindo, tá lindo. Ai, não consigo, caraca, mano. Ai, eu vou perder esse desafio. Porque eu tô falando a palavra. Ai, é muito difícil, galera. Vocês não têm noção. Fazem só isso só no canal de vocês, pra vocês verem. Calma, já coloquei aqui. Agora a gente vai colocar o giz de Ed, tá, galerinha? Jesus amado, cara. Ai, muito difícil. Deixa eu colocar aqui. Tá. Não sei se eu coloco preto ou branco. Eita. Vou colocar preto mesmo, tá? Nem vai estar aparecendo, né? Mas tudo bem. Colocar outro de gelos. Esse aqui é o... Deixa eu ver. Qual, meu Deus, gente. Calma. Ai, eu só tenho pouco tempo. Calma, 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 calma. Vou colocar isso aqui também. Eu tô esquecendo de colocar a merda do... Cara, eu sou muito enrolada. Vai ficar com uma personalização bosta. Não é possível. Não é possível, não é possível. Galera, eu acho que eu vou deixar nessa cor aqui. Eu vou ver, tá? Eu vou estar colocando aqui outra cor, eu acho. Galera, eu vou deixar nessa cor aqui mesmo, tá? Galera, eu deixei essa cor, tá? Porque a escura, ela não tava ficando muito escura. Agora eu vou colocar aqui os aplicativos, gente. Jesus, não tem como não falar essa palavra, cara. Eu tô... Ai, não, gente, já perdi o desafio. Calma, eu vou deixar mais pra cá, né? Gente, meu tempo vai acabar. Meu tempo vai acabar e eu tô aqui bobeando pra vocês, dando bobeira. Dando bobeira aqui, perdendo tempo. Cara. Ai, Jesus! Calma, meu Deus. Ai, Jesus amado, Jesus de Nazaré, me ajude, porque eu tô muito enrolada. E eu não vou conseguir, cara. Calma. Ai, agora, graças a Deus, eu vou colocar os aplicativos aqui embaixo. Eu acho que eu não vou conseguir o tempo o suficiente, né? Mas eu vou tentar. Mas possível. Mas. Cara, olha só a pressa. E a tela do meu celular tá toda suja, entendeu, gente? Não tá toda suja, mas tá. Ela não tá lisinha, sabe? Eu não sei porquê. Acho que eu consegui, não consegui? Só tem um pouco de minuto. Calma. Ah, não vou conseguir. Acabou. Acabou, galera. Então foi isso, gente. Foi uma luta, se bem, gente. Que eu já posso pausar o vídeo, tá? Acabou o desafio. A minha personalização ficou assim, gente. Ficou muito linda, tá? Eu tentei fazer o meu máximo possível, né? Como vocês podem ver aí. Cara, eu tentei deixar o celular mais lindo possível, né? Mas a pressa, né, Júlia? A gente não consegue com tudo com pressa. Mas eu tentei, meus amores. Pelo menos ficou assim, ficou bonitinho. E eu não consegui o desafio. Que eu falei, gente, não, mas. Não sei quantas vezes eu falei, gente. Cara, eu já posso falar, gente, né? Porque o desafio já acabou.
Então, mano, dá muito like, cara, que é muito difícil. E se vocês querem que eu traga mais conteúdo como esse, trazendo, muito engraçado, eu posso até trazer, tá bom, meus amores? Então é isso. Um beijão. Até o próximo vídeo. E tchau, tchau, gente. Não dá pra mostrar minha tela de bloqueio, mas ela tá muito linda também. É isso. Beijinhos.